Assim ela estraga a maquilhagem, vai dançar toda borrada. Faz algum sentido? Faz algum jeitinho? Olá, Catarina. Olá. Aí, não estás a perceber? Estás com um rímel a cair-te pela cara toda. Não estás nada. Vais dançar assim. Não estás nada, estás linda. Estou a brincar. Quero-te ver a dançar. Estás preparada? Eu estou muito preparada. Então, dá-lhe. Estranha forma de vida, um coração independente, um coração que não comando, vives perdido entre a gente, teimosamente sangrando, coração independente. Eu não te acompanho mais para deixar de bater. Se não sabes onde vais, porque teimas em correr, eu não te acompanho mais. Tu és tão bonita a dançar. És mesmo muito bonita, entregas tudo, danças com a alma. E foi muito bonito ver-te dançar outra vez. Esta música é uma música... minha amiga. É uma música muito difícil, mas é um gosto ver-te dançar. E parabéns por isto, por teres esta relação com as pessoas. É muito bonito. É comovente, é muito comovente. Não, eu acho que a Inês e a Filomena já disseram tudo. Muito obrigada, Catarina. Até já. Muito obrigada.